Bom, acho que o pessoal já começou a entrar, né? Bom dia aí a todos. É, apenas vem, como 40, né? Sim. Geralmente entram 100. Bom, vamos ver. Nas minhas aulas aqui na universidade, geralmente começa aí com 100. No final do semestre tem 20, quando muito, né? Mas enfim. Acho que mecânica quântica é mais interessante do que eletromagnetismo. Vamos ver. É, eu concordo. É, eletro canta muito. Isso, além de sofrer, né? Bom, Se pessoal, você já quer. Ah, sim, desculpa, Grécia, desculpa, pode falar, Grécia. desculpa, desculpa. Não, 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 tranquilo. Se você quer falar, fala, fala. É, Desculpa. já são 10 agora, né? Então acho que a gente pode começar. Bom, bom dia a todos e a todas. Então, como estava programado, né? A partir daí da quarta aula eu vou continuar o curso que o professor Fernando concluiu a parte dele ontem, né? Bom, então primeiramente agradecer aí o Fernando pelo convite. Já é a segunda vez que a gente dá esse. Acho que o Fernando não está aí, ele avisou que não ia poder participar. Mas, de qualquer forma, agradecê-lo, né? A gente já se conhece aí há, não sei, 15 anos, já colaborou, enfim, somos amigos, nos encontramos frequentemente, mas tem sido um prazer elaborar esse curso com ele, discutir, enfim, aprender também com as aulas dele. Agradecer o CBPF, claro, pela oportunidade, fiz meu mestrado aí, então é sempre um prazer mesmo que virtualmente está de volta. Bom, então sobre as próximas duas aulas, né? Vocês vão notar uma diferença, claro, né, entre os professores. Eu, vamos dizer assim, nunca fui muito bom em matemática, né? Sempre usei a matemática mais como uma ferramenta do que como um propósito em si, né? Então vocês vão ver aqui que ao longo dos meus slides vão ter poucas equações ou poucas derivações matemáticas. O meu foco aqui vai ser realmente tentar passar para vocês um cenário mais abrangente sobre diversas áreas aí, ou sub-áreas dentro dos fundamentos da quântica, focando mais na parte conceitual. Então, claro, por via de regra, de vez em quando a gente vai precisar de uma ou outra equação. Se eu precisar escrever alguma coisa, eu vou aqui usar o tablet, mas acredito que vão ser poucas coisas. Então, vai ser bastante conceitual. Se vocês precisarem de alguma equação, acho que isso vai estar lá no texto, ok? Mas então, só para vocês ficarem cientes que o foco aqui vai ser bem mais conceitual. O esquema de perguntas vai continuar como a gente fez lá com o Fernando. Então, de tempos em tempos, eu vou parar aqui, a Grécia vai trazer as perguntas que vocês têm, e eu vou tentar respondê-las aqui dentro do possível. Então, a aula de hoje, ela segue bastante aí, né? A gente vai ver o que tá lá no texto, né? Nas notas de aula. A próxima aula eu mudei bastante. Então, infelizmente, não tive tempo de colocar lá, atualizar o texto. Então, a aula de amanhã vai ser bastante distinta. Então, só para vocês já ficarem avisados aí. Bom, então vamos começar aqui. Deixa eu colocar em full screen. Acho que vocês estão vendo a minha tela, né? Tá tudo certo. Bom, então o Fernando, né, falou aí dos três postulados da mecânica quântica. Eu às vezes coloco como quatro, às vezes como três, dependendo do contexto pode ir a cinco. Mas fato é, né, que todos esses postulados têm a sua importância. Então, na aula presencial, eu tipicamente faço essa pergunta, né?
de qual é a primeira coisa que vem à sua cabeça quando você pensa em mecânica quântica. Então, vem lá, dualidade, onda de partícula, tunelamento, princípio da incerteza, mas a equação de Schrödinger, ela certamente está ali no top 3, né? Então, a gente sempre pensa, tipo, grande parte das pessoas, quando pensam na teoria quântica, pensam aí nessa equação, né? E, de fato, ela é muito importante, tem várias consequências relevantes, por exemplo, no contexto de matéria condensada e assim vai, mas fato é que essa equação, né, que basicamente nos diz que a gente tem aí uma evolução unitária, é uma de um conjunto de postulados. Então, só para contextualizar, né, eu lembro uma vez que eu dei uma palestra, acho que era sobre criptografia quântica, que tinha um físico mais velho, russo, na palestra. Depois da palestra, ele veio me perguntar, diz, ah, very interesting. Aí fez lá umas perguntas, mas assim, uma coisa que eu não entendi, qual que é o Hamiltoniano que você está analisando? Eu falei, não tem Hamiltoniano. Você pode escolher o seu Hamiltoniano de preferência e colocar aqui que as consequências vão continuar as mesmas, né? Então, eu descobri que é uma maneira de deixar os físicos mais velhos um tanto quanto nervosos, né? Então ele virou para mim, not interesting. E tipo, me deixou sozinho falando, né? Bom, se não tem Hamiltoniano, eu não me interesso. Então, se tiver alguma mensagem aqui, que talvez seja a mensagem principal, é que a gente não precisa da equação de Schrödinger, e muito menos de estabelecer um Hamiltoniano, fazer teoria de perturbação ou nada muito complicado, para de fato entender ou começar a entender os fundamentos da teoria quântica. Então, depois de, sei lá, mais de 2 décadas estudando essas coisas, aí, claro, é uma coisa pessoal minha, eu cheguei à conclusão, né, que desses postulados todos aí, aquele postulado que de fato contém, vamos dizer, os mistérios aí da teoria quântica, ou o que de fato distingue a quântica de uma teoria clássica, é o postulado aí da medição, né, a famosa regra de Bohr. Então, no que a gente vai fazer aqui ao longo dessas 2 aulas, a maior parte do tempo a gente vai estar focando nesse postulado, então, né, que o Fernando apresentou aí para a gente, que nos diz que é um postulado muito importante, porque é aquele postulado que faz o quê? Ele estabelece uma ponte entre os elementos abstratos da teoria, funções de onda, observáveis, POVMs, com aquilo que a gente observa no laboratório. O que que a gente observa no laboratório? São cliques em um detector. Parece feio, né? Não é muito romântico, mas a verdade é essa. O que a gente observa no laboratório são detectores que clicam ou que não clicam. E o que a teoria quântica nos dá, né, de certa forma, é justamente uma regra, né? É uma teoria probabilística que nos ensina a entender quais são as probabilidades de, se a gente fizer um certo experimento, de que a gente observe qual é a probabilidade de que um certo evento ocorra. E nisso, a teoria quântica, ela é infalível, né? Até onde a gente sabe. Então, fica aí, não vai ter nenhum Hamiltoniano aí nessas aulas. Espero que vocês continuem aí, apesar disso. Bom, então aqui está o que a gente vai ver na aula de hoje. Eu mudei um pouco essa aula, então eu não sei se vou conseguir, de fato, falar sobre tudo isso hoje, mas esse é o plano. A gente vai começar aí falando do paradoxo EPR, né, que, de certa forma, inaugura aí essa linha de pesquisa, né, de correlações quânticas. O Teorema de Bell, que, vamos dizer, é uma resposta definitiva a esse paradoxo EPR. Implementações experimentais, falar aí um pouco do porquê, né, que a gente precisou de 50 anos para, ou um pouquinho mais de 50 anos, para realmente fazer um teste de Bell, experimentalmente, onde todas as possíveis, os possíveis loopholes, né, as falhas experimentais foram fechadas. Falar um pouco o que que acontece se a gente se permitir ir além da teoria quântica. Vocês vão entender o que que isso significa. E tendo tempo aí, claro, a gente vai falar sobre uma aplicação das correlações quânticas e do Teorema de Bell, que é a criptografia quântica. Então, vocês devem ter notado, né, que eu estou com a voz meio fanha, tossindo. Então, já peço desculpas aí de antemão, peguei, espero, né, que seja uma gripe. Estou bem, nada demais, mas assim, eu estou, vamos dizer, um pouco menos
um pouco mais devagar do que o usual, mas vai dar tudo certo. Então, o paradoxo EPR. Então, aqui, eu sempre gosto de trazer essas frases, né, famosas de pessoas aí que trabalharam com a mecânica quântica. Então, aqui nessa lista de seis, só o Wheeler, né, confesso que não sei o porquê, não ganhou o prêmio Nobel. Todos os outros ganharam, né, pelos seus trabalhos aí na teoria quântica. O Penrose ganhou, mas foi mais por cosmologia, acho que não tinha nada a ver com quântica, não. Mas, enfim, são gigantes aí da ciência, né? E todos eles, enfim, meio que falando, assim, coisas, vamos dizer, meio estranhas sobre a quântica, né? A quântica, que é essa teoria extremamente bem sucedida, mas que ainda assim carrega consigo nessa coisa da interpretação, que assim não existe uma interpretação única, e de fato nenhuma delas, das interpretações vigentes, elas conseguem, vamos dizer, tirar ou acabar com essa contra-intuição que a quântica nos traz. Dessas frases aqui, a que eu mais gosto é do Schrödinger, né? Que muita gente associa aí com a teoria quântica quando a gente pensa em quântica, mas ele dizia, né, que ele não gostava da teoria e que, na verdade, ele se arrependia de, em algum momento da vida dele, ter tido a ver com o desenvolvimento dela. Então, o que é que essa teoria tem, né, que deixa até os pais fundadores da teoria tão desconfortáveis, né? Bom, então, acho que são várias as razões, mas eu acho que nenhuma delas está mais bem explicitada do que nessa frase aqui do Jordan, né, que junto lá com o Bohr e com o Bohm foi o responsável por estabelecer a teoria quântica matricial. Ele dizia o seguinte, né, observações não somente perturbam o que vai ser medido, elas o produzem. Nós compelimos o elétron a assumir uma posição bem definida. Nós próprios somos os responsáveis por produzir os resultados das medições que observamos. Então, isso é muito radical, é muito diferente de tudo que a gente estava acostumado até então, né? O que que a gente estava acostumado até então? Que existiria uma realidade física subjacente, e objetiva, né? E que o resultado das nossas medições seria o de simplesmente desvelar essas propriedades que já eram bem definidas. Aí vem. Isso aqui resume bem a interpretação de Copenhagen, né? Lá da escola de Bohr, e basicamente nos diz: não, é impossível dissociar as propriedades de um sistema físico do aparato de medição que vai desvelar aquela propriedade. E alguns, né, iriam até além de dizer que, na verdade, é impossível você dissociar o observador do que é observado. Então, de fato, isso é muito distinto, né? Ao invés da gente dizer que um elétron tem uma posição e uma velocidade bem definidas, a gente diz agora: olha, tudo que a teoria quântica pode nos dizer, que é uma teoria probabilística, é qual é a probabilidade que eu encontre o elétron em um certo lugar, caso eu faça uma medição que revele, que busque revelar essa posição. Então, não faz sentido agora, né, a gente falar. Acho que foi o Bohr, né, que falou isso, que não faz sentido falar dos resultados experimentais de um experimento que nunca foi feito, ou algo assim, né? Então fica muito claro que, para essa escola, pelo menos, né, que vamos dizer, ou foi por muito tempo a mais vigente, é impossível dissociar essas duas coisas, o que é observado do aparato de medição, se você quiser ir um pouco além do observador. E o Einstein, né, que foi um dos fundadores aí da teoria, tinha uma história muito forte com a filosofia. Ele simplesmente não podia aceitar isso, né? Então, como resposta a essa frase aí do Jordan, né, que se tornou muito famosa, ele fez uma pergunta: você realmente acredita que a Lua só existe quando olhamos para ela? E aí, quando a gente olha para ela, o que ele quer dizer não é, vamos dizer, nós, seres humanos, mas assim, se não tiver nenhum aparato de medição, nenhum, vamos dizer assim, nenhum fóton sendo refletido pela Lua e, de alguma forma, carregando informação sobre a posição da Lua, quer dizer que a Lua não está lá? Então, enfim, é uma pergunta que parece metafísica, né? Mas o que a gente vai ver aqui é que essa metafísica, ela pode ser testada experimentalmente. É o que tem um colega lá da Austrália, né, o Eric Cavalcanti, chama isso de metafísica experimental.
Bom, então, o fato é que em 1935, motivado aí por esse desenvolvimento da teoria quântica, que o Einstein não gostava, junto com dois colegas, o Podolsky e o Rosen, eles escreveram um artigo em que eles argumentavam que a teoria quântica haveria de ser incompleta. Então, isso saiu aí na capa do New York Times, deu uma quiproquó lá, o Einstein não gostou disso, enfim, tem uma história bastante interessante por detrás aqui. Mas o que que era, então, esse paradoxo EPR, né? EPR, Einstein, Podolsky, Rosen. Esse artigo lá de 1935, que acabou saindo na capa aí da New York Times. Então, a regra quântica, né, que o Fernando mostrou pra gente aí ao longo das últimas aulas, é o quê, né? Que observáveis que não comutam, por exemplo, spin ao longo da direção X ou Z, ou posição e momento, eles não podem ser medidos conjuntamente. Então, não existe nenhum aparato experimental que eu construa que eu possa medir essas duas propriedades ao mesmo tempo. Mas, na verdade, né, isso tem até a ver um pouco aí com a questão que o Fernando discutiu. O princípio da incerteza de Heisenberg, ele não versa sobre aparatos de medição. O princípio da incerteza é muito mais fundamental, porque ele impõe limites ao que a gente pode conhecer ou não, qualquer que seja o aparato experimental. Então, de fato, né, o que o princípio da incerteza nos mostra é que quaisquer dois, as características de um sistema físico, as propriedades, existem propriedades de um sistema físico que, de acordo com a teoria quântica, elas não são simultaneamente bem definidas. Por exemplo, um spin, né, que está apontando ao longo da direção Z para cima, ele tem uma posição, uma direção bem definida, ele está apontando para cima. Mas se eu olhar agora para a direção do spin ao longo da direção X, eu vou ver que esse cara vai estar apontando para a direita e para a esquerda, meio que com a mesma probabilidade. Então é aquela história, ele está apontando nas duas direções ao mesmo tempo, na verdade não é nenhuma coisa e nem outra, enfim. Aí entra nas questões mais interpretacionais, que eu não vou entrar muito aqui. Mas fato é que, de acordo com as previsões quânticas, o sigma X e o sigma Z, né, que seriam as matrizes de Pauli, que codificam essas duas direções ortogonais do spin, elas não podem ser bem definidas para qualquer estado quântico possível. E isso implica, claro, que não existe nenhum aparato experimental capaz de medir as duas coisas ao mesmo tempo. E para o Einstein isso era muito estranho, né? Como é que eu posso ir no laboratório, medir uma coisa e dizer, olha, ela está apontando para cima, medir numa outra direção e dizer, ela está apontando para a esquerda, e não poder associar uma realidade física a essas duas coisas? Como é que eu só posso associar uma realidade física depois que uma medição é feita? Então, esse papel do observador era algo que, ou do, enfim, do detector era algo que era muito estranho ao Einstein, né? Então, a primeira coisa que ele buscou foi uma definição matemática do que é essa realidade física. Parece uma coisa meio lá dos hippies dos anos 60, né? Pô, realidade física, o que é isso? Então, eles deram uma definição que é bastante natural, bastante ampla, e que eles usariam depois, né, para dentro dos argumentos deles, provarem que a mecânica quântica seria incompleta. Então, qual que é a definição deles? Se de qualquer forma eu perturbar o sistema, eu puder predizer com certeza, isso quer dizer com probabilidade 1, o valor de uma certa quantidade física, então existe, né, um elemento de realidade física que corresponde àquela quantidade que eu estou analisando. Então, por exemplo, no caso do spin, se eu pego uma partícula que a função de onda dela me diz que o spin está para cima, ou seja, tipo, seria o catch para cima, eu meço esse cara, com probabilidade 1, eu vou obter que o spin estava de fato apontando para cima. E mais do que isso, o estado pós-medição é igual ao estado pré-medição, porque o observável que eu estou medindo tem como autoestado esse estado que está apontando para cima. Ou seja, para um spin que aponta para cima, esse critério aqui de realidade física do Einstein diria que o spin, ele de fato é um elemento de realidade física. Eu consegui predizer com certeza o que aconteceria e tenho a garantia de que o sistema não vai ser perturbado. Só que se eu pegar esse mesmo estado e fizer uma medição ao longo do eixo X, isso deixa de ser verdade.
Por quê? Porque não só eu vou perturbar o estado quando eu fizer uma medição, o estado pós-medição, ele não vai ser mais cima, ele vai ser uma superposição agora de cima e baixo, né? Porque eu estou medindo numa direção ortogonal. E mais do que isso, eu não consigo predizer com certeza o que vai acontecer. Metade das vezes eu vou obter para a esquerda, metade das vezes para a direita. Ou seja, enquanto esse estado físico tem uma direção bem definida ao longo de Z, por esse critério aqui do Einstein, ele não teria uma direção, uma realidade física ao longo de X. E ele não gostava disso. Então, o que ele buscou aqui nesse paper EPR foi tentar encontrar um exemplo de variáveis que não comutassem e para os quais ele conseguisse, para ambas essas quantidades não comutantes, atingir essas duas condições, de não distúrbio, de não perturbação e de certeza. Então, o Einstein, né, era muito esperto, ele percebeu que para fazer isso ele precisava ir para um sistema de mais de uma partícula. Então, basicamente, o que o Einstein tinha em mente é que eu tenho uma fonte que gera aí estados quânticos, né? Parte desse subsistema vem aqui para um laboratório, parte vai para outro laboratório. Então, o Fernando estava usando aqui Amari, Bacurau, enfim, eu não lembro os nomes, eu assisti A muito filme Maria de Evacuara. Bacurau, enfim, mas eu assisti muito filme de Hollywood quando eu era criança, eu vou usar Alice Bob aqui, tá bom? Mas são os mesmos personagens aí. Então, qual que é a ideia, né? Então, a gente vai ter aqui um sistema, no argumento lá do EPR, na verdade, eles estavam usando uma função de onda um pouquinho mais complicada, tipo, que era em variáveis contínuas. Aqui a gente vai usar esse exemplo que é mais simples, né, que foi dado aí pelo David Bohm em 51, se eu não me engano, lá no livro dele. Bom, então a gente tem duas partículas, por exemplo, os spins aqui do elétron, e a função de ondas dele é uma função de onda emaranhada. Por exemplo, aqui no estado singleto, tal que se o spin de uma está apontando para cima, ao longo da direção Z, o spin da outra partícula vai estar apontando para baixo e vice-versa. Então, a gente tem uma anticorrelação aqui entre as direções do spin ao longo da direção Z. Fica aí como exercício, né? Não é muito difícil mostrar isso, que essa anticorrelação no estado singleto, ela vale para qualquer direção do spin. Se eu reescrever esse estado aqui, por exemplo, na direção horizontal, eu vou ver que o estado vai ficar esquerda, direita, menos direita, esquerda. Ou seja, essa anticorrelação, ela não vale só para a direção Z, ela também vale para a direção X, vale para a direção Y, de fato, ela vale para qualquer direção na esfera de Bloch. Então, essa anticorrelação entre os spins, ela é geral. Ela é como se eu tivesse, vamos dizer assim, uma anticorrelação que vale para toda a esfera de Bloch. É isso, ok? E como é que eu posso usar isso aqui então agora? Notem, né, que se esses dois laboratórios, a Alice e o Bob, estiverem muito distantes entre si, em lados opostos aí do universo, vamos dizer, é de se esperar que, bom, então primeiro a questão da certeza, desculpa. Olha só, então o que a gente quer aqui é predizer qual é a direção do spin do Bob. E eu quero fazer isso sem medir o spin do Bob, porque se eu medir o spin do Bob, como é que eu vou ter a garantia de que eu não estou perturbando o sistema do Bob? Então eu vou fazer isso medindo o sistema da Alice. Então a Alice vai lá, mede o spin dela. E se ela medir para cima, ela sabe que o spin do Bob vai estar para baixo. Se for para baixo, ela sabe que o spin do Bob está para cima. Ou seja, medindo o spin dela, ela tem certeza de qual é o resultado da medição que o Bob vai obter. Isso vale não só para a direção vertical, vale para qualquer outra direção. Então, ela tem certeza sobre qual vai ser o resultado da medição do Bob em qualquer direção do spin. E mais do que isso, ela consegue fazer isso a princípio, né, sem perturbar o sistema do Bob. Por quê? Porque se a gente acreditar na relatividade, se Alice e Bob estão muito distantes, né, estão space-like separated, o que a Alice faz aqui na partícula dela não deveria afetar de forma alguma o que o Bob vai observar lá no laboratório distante dele. Então vocês notem aqui, o Einstein, ele era muito genial. O que que ele fez? Ele conseguiu atingir as duas condições de certeza e não perturbação, e medir ao mesmo tempo,
e aplicar esse critério a duas ou, na verdade, infinitas quantidades que a mecânica quântica nos diz elas não são compatíveis entre si. Por quê? Porque eu posso aplicar esse critério para a direção Z, posso aplicar para a direção Y, posso aplicar para a direção X. E, né, essa separação espacial, ela é fundamental para a gente garantir de que não tem um efeito causal, né, de um evento no outro. Então, isso está eliminado. Claro, o Einstein achou isso uma grande ideia e eles terminam o paper deles, né, dizendo o quê? Que olha só, então a gente está mostrando um exemplo de quantidades que a mecânica quântica nos diz são incompatíveis, portanto, elas não são bem definidas para o mesmo sistema físico, mas a gente está mostrando que ambas satisfazem o nosso critério de realidade física. Então, a única conclusão lógica, né, para os autores aí do paper era de que a teoria quântica, apesar de correta, correta no sentido de que ela predizia com total acurácia os resultados de quaisquer medição, né, as probabilidades de obter para cima ou para baixo. Mas existiriam elementos de realidade que não estariam descritos pela teoria. Então, qual que era a ideia por detrás, né? Como se a mecânica quântica ela fosse uma espécie de teoria efetiva de uma teoria mais fundamental. É como se fosse uma teoria estatística, né? É como se fosse o que a mecânica estatística é para a teoria lá newtoniana. Então, a gente tem um gás, tem lá zilhões de partículas, a gente assume que todas essas partículas têm posições e velocidades bem definidas, mas o fato de ser humanamente impossível a gente saber todas essas informações, a gente tem que, de certa forma, ter uma descrição coarse-grained, né? Então, a gente faz uma descrição efetiva do que está acontecendo ali no mundo microscópico. Então, eles terminam o artigo argumentando que eles acreditavam que tal teoria física fosse possível de ser encontrada. E aí, antes de eu abrir aqui para as perguntas, um pouco de história, eu acho essa história bem interessante, né? Eu não sei a data exata, eu acho que foi em 32. Na verdade, o von Neumann, né, que tinha escrito lá o primeiro livro da teoria quântica, onde ele basicamente estruturava aí os postulados matemáticos, né, na forma que a gente usa ainda hoje em dia, lá numa nota de rodapé, ele dizia que provava, né, tinha uma prova lá bem estranha, ele provava que a mecânica quântica não poderia ser entendida como uma teoria estatística. Ou seja, o que o von Neumann tinha feito alguns anos antes aí desse paper EPR, acredito, foi justamente dizer, olha, tipo, uma teoria de variáveis ocultas é impossível. Eu não sei se o Einstein sabia desse paper ou não, mas fato é que o von Neumann, né, ele era muito reconhecido, enfim, pelo rigor matemático dele. A maior parte das pessoas falou, bom, se o von Neumann provou que algo assim é impossível, por que que o Einstein, né, já está meio gaga, continua batendo nessa tecla. Então, esse foi um dos acontecimentos. O outro, que a gente está aqui em 35, é o nazismo, né, já estava subindo ao poder lá na Alemanha em 34. A mecânica quântica ela estava sendo usada para descobrir novas partículas. Alguns anos mais tarde, ela foi usada para construir uma bomba atômica, para construir o laser, enfim, todas essas maravilhas tecnológicas. Então, por que diabo ficar se perguntando se a teoria é completa ou não, se de fato ela funciona? Então, fato é que pouca gente deu atenção aí a esse ataque do Einstein, né, de seus colaboradores à teoria quântica. Mas fato é que é um ataque bastante sólido, né? Eles estão usando aqui um critério que parece bastante natural e mostrando que dentro desse critério quantidades que não comutam, elas deveriam sim ter uma realidade física associada a elas, independente de medições ou não. Então, ia contra aí a escola de Copenhague. E o que a gente vai ver aí na sequência, né, é que, de fato, essas ideias que parecem meio malucas, elas podem ser postas em prática no laboratório e a gente vê aí, de certa forma, quem é que está certo. Se era, enfim, o Einstein ou a contra-escola aí. Bom, então eu vou fazer uma pausa aqui, até porque eu estou ficando sem voz já, e se tiverem perguntas, eu estou aqui aberto. Bom, até agora ninguém escreveu nada, mas pode levantar a mão, assim poupar tempo, por favor.
Dá 5 segundinhos aí. Ninguém? Bom, então vou continuar. Então entra aí, né, no Teorema de Bell. Então a gente está falando de 35, né? Por muito tempo foi. Enfim, não era considerado, vamos dizer assim, uma coisa que não era física, era metafísica, era filosofia ficar se indagando sobre essas coisas. Então, a primeira pessoa a ir contra o status quo, né, foi o David Bohm, aí no começo da década de 50, eu não lembro exatamente o ano, mas ele publicou um artigo, ou na verdade foram dois artigos, né? E a história até é interessante, porque ele mandou esses artigos lá para Physical Review, e pouco tempo depois ele foi expulso dos Estados Unidos, né? Porque era aquela época lá da caça às bruxas, aos comunistas e tal. Ele foi confundido como comunista, não sei se ele era ou não, mas não importa, ele foi expulso do país, e de fato ele veio para o Brasil, ele ficou em São Paulo um tempo, né? Então, na verdade, quando esses papers foram publicados, ele já estava em São Paulo. E o que que ele mostrou nesses papers? Que, ao contrário do que o grande von Neumann dizia, seria possível, sim, a gente ter uma teoria estatística, né? O que a gente chama aí de uma teoria de variáveis ocultas, que descreve que tem as mesmas predições da teoria quântica. Então, é o que a gente chama aí de interpretação bohmiana, né? Então tem as ondas piloto, enfim, eu não entendo muito, não sou muito expert nessa teoria, mas até onde a gente sabe, ela tem as mesmas consequências da teoria quântica. É uma teoria na qual as partículas, elas têm uma posição e uma velocidade bem definidas, mas, vamos dizer assim, a onda piloto, né, que guia aí essas partículas, ela seria desconhecida. Então, vamos dizer, a gente fazendo uma média sobre essas ondas piloto e sobre as posições e velocidades, é que nasceria aí essa aleatoriedade quântica. Então, na teoria do Bohm, né, ela é uma teoria realista, em que todas as propriedades dos sistemas físicos, elas são bem definidas. Mas é uma teoria que a gente chama que é não local, porque essa, vamos dizer assim, essa onda piloto, né, que guia as partículas, ela tem um efeito muito estranho, no sentido de que ela não é acessível, então é nesse sentido que a gente chama ela de uma variável oculta, mas, de certa forma, o que eu faço aqui afeta instantaneamente o que está acontecendo lá do outro lado. Então, o próprio Bell dizia, né, que era uma teoria que, se eu mexer um ímã aqui na Terra, ímãs lá em Sirius, não sei aonde, eles vão sentir esse efeito instantaneamente. Então, apesar do que o von Neumann tinha dito, uma teoria de variáveis ocultas era sim possível. Só que essa teoria do Bohm, ela não atraiu muita atenção, em particular do Einstein, por ser uma teoria que era uma teoria não local. Ou seja, ele estava abrindo mão de uma propriedade que era muito cara ao Einstein, né, da localidade, teoria da relatividade. Mas, em certo sentido, ele conseguia recobrar a ideia do realismo. Então, o que que o Bell fez, né? Alguns anos depois, lá em 64, ele estava convencido, como era o caso, por exemplo, do Schrödinger, do Einstein, de que ele poderia melhorar essa teoria do Bohm e, de fato, construir uma teoria de variáveis ocultas que fosse local. Era o que o Bell queria mostrar. E o que ele acabou mostrando foi o contrário. Então, o que que o Bell fez? Ele pegou lá o artigo PR de 35 e deixou bastante claro quais são as hipóteses, né, que o Einstein lá e os colaboradores estavam usando. Então, a gente tem Alice e Bob, eles estão aí muito distantes entre si, tem uma fonte aqui de estados, né, que gera essas partículas que vão ser medidas por Alice e Bob. Então, nos laboratórios de Alice e Bob, né, eles jogam uma moeda e decidem de maneira aleatória qual observável medir, por exemplo, o spin ao longo da direção Z, spin ao longo da direção X. Se for um fóton, eles medem ele usando um filtro azul ou um filtro vermelho. Então, na sua versão mais simples, né, os observadores aqui, Alice e Bob, eles vão ter dois observáveis cada, que são não comutantes. Então, por exemplo, vai ser um A0 ou um A1 para Alice, tipo, associado aqui às cores que ela usa no filtro, vamos dizer, e a mesma coisa aqui para o Bob. Ele pode medir ou um observável B0 ou um observável B1.
Então, aqui, né, a gente tem que lembrar que qualquer experimento em quântica é um experimento probabilístico. O que que a gente mede? A gente mede a probabilidade, por exemplo, dessa lâmpada clicar ou não, quando a gente usa um filtro azul ou um filtro vermelho. Então, o fato da Alice usar um filtro azul ou um filtro vermelho vai ser descrito aqui por uma variável aleatória X, e o resultado da medição, se a lâmpada clicou ou não, é descrito aqui pela variável A, vai ser o resultado da medição feita por Alice. E a mesma coisa aqui para o Bob. Então, ele escolhe qual observável medir, Y azul ou Y vermelho, Y zero ou Y um, e obtém aqui um resultado de medição B. E esse lambda aqui é uma variável que descreve as propriedades físicas do meu sistema. Por exemplo, poderia ser fótons, elétrons, bolinhas de ping-pong. E a gente chama isso aqui de um lambda, de uma variável escondida, porque qual que é a hipótese? A hipótese é que essa descrição aqui de lambda, ela é mais geral do que a descrição dada por uma função de onda, por exemplo. Existiriam graus de liberdade que estão descritos aqui nessa variável, mas que não estariam descritos na sua contraparte quântica. Então, mas a gente não tem acesso empírico a essas quantidades, né? Se a gente tivesse, a gente não precisaria nem se preocupar com isso. Então, a gente trata essa variável como se fosse uma variável escondida. A gente tem que traçar ela fora da nossa descrição. Então, de fato, o que que a gente tem acesso experimental? A gente tem acesso aos resultados de Alice e Bob, A e B, dado que eles escolheram medir um certo observável ou outro, dado que Alice escolheu medir A0 ou A1, e Bob escolheu medir B0 ou B1. Então, é isso que a gente tem acesso aí experimental. Então, quais são as hipóteses que entram aqui, né, quando a gente descreve esse experimento? Tem uma hipótese, que é a hipótese do realismo, que vem do fato da gente assumir que existe uma variável lambda, uma variável que potencialmente é escondida, mas que se eu tivesse acesso a ela, eu teria acesso a quem são todas as propriedades de um certo sistema físico. Então, essa é a hipótese do realismo, né, que estava lá implícita, ou bastante explícita, de fato, para o Einstein. A Lua está lá no céu, mesmo que ninguém esteja olhando para ela. A outra hipótese que está aqui é a da localidade, que basicamente me diz o seguinte. Então, olha só, se o Bob está muito distante lá da Alice, o resultado da medição aqui que o Bob vai obter, obviamente, ele depende de quem é o observável Y aqui que o Bob vai escolher. Ele depende do estado da fonte, né, do estado que descreve a minha partícula física. E independe da escolha que a Alice está fazendo, né, lá no laboratório dela, e condicionado a esse lambda, esse B deve ser independente também de A. Então, olha só, o fato de B ser independente de X vem da separação espacial entre eles. O que a Alice faz aqui não deveria afetar o que o Bob observa. E a independência de B e A condicionado a lambda vem do seguinte: se eles estão muito distantes, A não pode ter um efeito causal direto sobre B. Todas as correlações que eu potencialmente observe entre os resultados de medição A e B são mediados pelo estado da fonte. Se eu sei o estado da fonte, essas correlações elas deveriam desaparecer. Ou, se isso soa estranho para vocês, a gente pode usar essa representação aqui em termos de um modelo causal que me diz basicamente o quê? Eu tenho aqui uma seta de x para A, então isso quer me dizer que A é uma função de x, A também é uma função de y. E a mesma coisa para o Bob aqui. Então, olha só, o resultado da medição dele, obviamente, vai ser uma função do que ele escolhe medir e uma função do estado da partícula que ele está medindo. E se eu sei os valores de y e lambda, eu não preciso saber mais nada. Trocando em miúdos, isso é a hipótese aí que a gente chamaria de localidade, ok? E tinha uma hipótese que estava implícita tanto lá no resultado do Bell quanto no EPR, que é o que a gente chamaria hoje em dia de independência da medição, tem gente que chama isso de livre-arbítrio. Que basicamente me diz o quê? Que Alice e Bob, eles podem escolher quais observáveis medir, se eles querem medir ao longo de X, ao longo de Y, independentemente de como o sistema que eles vão medir foi preparado. Então, suponha que eu tenha aqui uma caixa com gás. Eu tenho um dispositivo que tem um seletor com três posições. Eu posso medir a pressão, a temperatura ou o volume desse gás, vamos dizer.
Mas com esse aparato eu só consigo medir uma dessas três propriedades. Então parece bastante natural que o fato de eu ter decidido medir a pressão não vá afetar a pressão do meu gás, ou o fato de eu ter escolhido medir a temperatura, que isso não tenha nenhuma correlação com quem de fato é a temperatura do sistema que eu estou medindo. Ou seja, eu posso escolher o que medir. Então, por isso que muita gente chama isso de livre arbítrio. Tem um exemplo que eu gosto, né, que é o seguinte. Então, tem esses jogos aí de rua, tem lá três copinhos, e eu posso colocar o cara lá, ele coloca uma bolinha debaixo de uma delas, gira lá o troço, e eu tenho que descobrir onde é que está a bolinha. No mundo clássico, o que que eu esperaria? Mesmo se eu tivesse com o olho fechado, se eu jogasse esse jogo muitas vezes, um terço das vezes eu ia encontrar a bolinha, porque se ele coloca lá em lugares aleatórios e eu escolho também de forma aleatória, um terço das vezes eu vou encontrar essa bolinha debaixo de um dos copos. Mas vamos supor que eu jogo esse jogo várias e várias vezes e nunca encontro a bolinha. Isso estaria violando aí uma regra básica da teoria da probabilidade, que de certa forma é o que vai acontecer aqui com o Teorema de Bell. Por quê? Porque, olha só, a única maneira de eu não encontrar nunca essa bolinha é como se o cara lá que coloca a bolinha, ele tivesse uma espécie de efeito telepático sobre mim. Ele fala, olha, eu coloquei debaixo do copinho 1, mas você vai sempre abrir o copinho 2. Então, eu vou lá, sim, mestre. Então, é como se ele tivesse um controle sobre mim. Ou seja, é como se o lambda tivesse um efeito causal, uma seta direta aqui sobre x e y. Ou poderia ser uma coisa do tipo assim, ah, sempre que eu vou abrir o copo onde a bolinha está debaixo, essa bolinha, ela se teleporta e vai para debaixo de outro copo. Nesse caso, seria o quê? Seria, de novo, uma violação aqui desse livre-arbítrio, onde a minha escolha, nesse caso, ela estaria afetando o estado aí das partículas. Óbvio que isso parece ridículo, né? É telepatia, enfim, é teleportação instantânea. Então, é isso que, de certa forma, significa essa hipótese aqui do livre-arbítrio. Ela é bastante natural. Eu diria que ela é tão natural que, sem a hipótese do livre-arbítrio, seria impossível a gente fazer ciência. Como é que eu vou fazer ciência se eu não posso garantir que o que eu decido escolher num certo experimento não é independente da forma como aquele sistema físico foi preparado? Então, assim, é uma hipótese bastante natural. Então, de fato, né, essas três hipóteses do realismo, do livre-arbítrio e da localidade são bastante naturais e poucas pessoas, enfim, iriam contra eles. E aí é que está o cerne lá do paradoxo EPR. Porque isso nos mostraria, portanto, que a teoria quântica seria uma teoria incompleta. De fato, se você compra essas três hipóteses do realismo, do livre-arbítrio e da localidade, a conclusão lógica, né, lá do paper EPR é que a teoria quântica seria de fato incompleta. Mas o que o Bell mostrou, ele foi um passo além, porque ele disse, não, é mais do que isso. Se você compra essas três hipóteses, não é que a teoria quântica estaria incompleta, ela teria que ser incorreta. E por que isso? Porque essas três hipóteses, do realismo, livre-arbítrio e localidade, é o que a gente chama de um modelo de variáveis ocultas local. E essas três hipóteses, em conjunto, elas implicam limites às correlações que a gente pode observar entre os resultados de Alice e Bob, nesse experimento aqui lá do EPR. Então, uma desigualdade de Bell. Enfim, a gente pode entrar em mais ou menos detalhes aqui, depende de vocês, mas ela é basicamente, ou ela pode ser entendida como uma soma aqui de valores esperados. Então, ó, eu tenho quatro valores esperados aqui, e se eu respeito essas três hipóteses, realismo, localidade, livre-arbítrio, essa soma ou essa combinação aqui de valores esperados tem que ser menor do que 2. O que que são esses valores esperados? Por exemplo, esse valor esperado aqui, A0 B0, seria o valor esperado do produto dos resultados aqui das medições de Alice e Bob, seria, por exemplo, A vezes B, dado que a Alice escolheu medir x igual a zero e Bob escolheu medir y igual a zero, ok? O que que seria esse outro termo, o valor esperado de A0 B1? Seria
o valor esperado dos resultados de Alice e Bob, dado que a Alice escolheu medir aqui x igual a zero, seria esse filtro vermelho, e Bob escolheu medir esse filtro y igual a 1, que seria o filtro azul. E a mesma coisa para os outros dois termos. Então, vocês veem que esses termos que estão aparecendo aqui na desigualdade de Bell, eles não fazem qualquer menção à lambda. Esses termos aqui, eles podem ser medidos experimentalmente. Eu vou lá no meu laboratório, meço quem é esse cara, somo eles e vejo se é maior ou menor do que 2. Mas a presunção da existência desse lambda já me impõe aqui que essa soma desses termos teria que ser menor do que 2. E aí o que, que o Bell mostrou? Que a teoria quântica, por exemplo, estados quânticos emaranhados, por exemplo, dois fótons aqui emaranhados em polarização, eles podem violar esse limite de 2, atingindo aí o limite máximo, a gente vai explorar um pouquinho mais isso, de 2 raiz de 2. Ou seja, as predições da quântica, elas são incompatíveis com ao menos uma dessas três hipóteses, localidade, livre-arbítrio e realismo. Então, não é que a teoria teria que ser incompleta para a gente manter essas três coisas, ela teria que ser incorreta. E o que é genial aqui é que a gente não precisa ficar no nível das ideias. A gente pode ir no laboratório e medir essas quantidades aqui. Okay? Então, a gente vai ver agora como é que a gente mede essas quantidades e o que, que os resultados experimentais nos dizem. Mas o que vocês podem concluir daqui é que a mecânica quântica ela é incompatível com ao menos uma dessas três hipóteses que parecem bastante naturais. Ou a gente abre mão de livre-arbítrio, uma espécie de robozinho que está fazendo tudo aí pré-determinado, ou a gente abre a mão da localidade, de que de alguma forma o que a gente faz aqui não pode afetar instantaneamente coisas que estão muito distantes, ou a gente abre mão do realismo. Não, desculpa, Einstein, de fato a Lua não está lá no céu quando ninguém está olhando para ela, quando não tem nenhum fóton sendo refletido pela Lua. Então, assim, eu estou vendo aqui que já tem uma pergunta. Se vocês não estão chocados com isso aqui, com esse teorema de Bell, é porque eu não fiz um bom trabalho e não consegui explicar para vocês o que ele está nos dizendo. Porque eu realmente espero, sinceramente, que quem está vendo isso aqui pela primeira vez, que vocês estejam profundamente chocados. Porque eu estou dizendo para vocês, não é metafísica saber sobre a realidade subjacente das coisas. De fato, a gente pode ir no laboratório e medir essas coisas. E mais do que isso, está aqui o porquê que a mecânica quântica é tão estranha. Estou mostrando para vocês. Ao menos uma dessas três hipóteses, realismo, localidade ou livre-arbítrio, a gente vai ter que abrir mão se a gente quiser continuar com a quântica. Então, eu pauso aqui. Então, assim, vocês estão chocados ou não estão? Escreve no chat, pessoal. Felipe Barreto, ele quer perguntar. Pode falar, Felipe, tá bom? Bom dia. Bom dia. Sim, estou chocado antes de mais nada. Mas eu tenho uma dúvida na hipótese do measurement independence no slide anterior. Você escreveu P de x, y, lambda é igual a P de x vezes P de y vezes P de lambda. Esse P de x e esse P de y, eles são, a gente está supondo que eles são independentes de lambda ou é, na verdade, um P de x dado lambda? Então, se P de x e, por exemplo, se x é independente de lambda, P de x condicionado a lambda é igual a P de x. Porque lambda não tem qualquer correlação estatística ou causal com x. Então, essa hipótese aqui, ela é idêntica a gente assumir que p de x dado lambda é igual a p de x. Se eu sei lambda, eu não sei nada de novo sobre x, porque eles são estatisticamente independentes. Era essa a sua pergunta? Sim, sim. Obrigado. Então, sim, tipo, essa hipótese de independência é idêntica a P de X dado lambda, ou P de XY dado lambda é igual a P de XY. É isso mesmo. Bianca Almeida pergunta, quando você diz que Alice e Bob
medem observados diferentes. Então, seguindo seu exemplo, Alice pode medir as temperaturas above a pressão e ainda assim existir correlação entre os resultados. Sim, é isso mesmo. Então, por exemplo, no exemplo aí, né, de temperatura e pressão. Então, é como se eu tivesse uma caixa com gás muito grande e a Alice, em um lado da caixa, estivesse medindo ou a temperatura ou a pressão e o Bob lá do outro lado, bem distante, no outro fim aí da caixa, estivesse medindo ou a pressão ou a temperatura. Então, vamos supor, se a pressão é a mesma em todo o gás, eu vou ter uma correlação entre a medida de pressão de Alice e a medida de pressão de Bob. Mas fato é que com partículas quânticas, principalmente se elas estiverem emaranhadas, eu também posso, aí numa analogia, ter correlações entre pressão e temperatura. Então, a temperatura que o Bob vai estar medindo lá do outro lado vai ter algum tipo de correlação com a pressão. Então, é isso mesmo. É como se Alice e Bob, cada um deles, pudesse medir pressão e temperatura em diferentes partes do gás e observassem aí correlações entre eles. Resolve sua dúvida, Bianca? Escreve aí, Bianca, por favor, vamos ver. Vinícius Rocha está perguntando, pode falar? Vinícius? Oi, Vinícius. Ok. Bom, a Bianca diz que sim, que já resolveu a pergunta. Agora, vou te colocar a Gustavo, que Gustavo, vou deixar ele falar, tá bom? Gustavo, se puder fazer sua pergunta. Oi, estão me ouvindo? Tudo certo? Sim. Oi, Gustavo. Não, é só porque nessa equação ali do CH e SH, você sempre tem a escolha de Bob antes de Alice, né? Então, A0, B0, né? A pergunta é assim, se Bob sempre escolhe antes de Alice, porque a coisa é simétrica, né? Mas se para obter essa equação, eu estou sempre assumindo que Bob escolhe antes de então, Alice. Na verdade, o fato de Bob escolher antes ou depois de Alice não importa. A única hipótese aqui é que eles estejam space-like separated. Ou seja, que o fato do Bob ter escolhido medir uma coisa ou outra, que esse sinal não chegue na Alice antes dela escolher o que medir também. A gente vai explorar um pouquinho mais isso. E o fato de eu não ter aqui, por exemplo, B0 a 0, vem do fato de que esses observáveis eles comutam. Por quê? Porque B0 e A0 são observáveis que estão atuando em espaços de Hilbert distintos. Eu tenho o espaço de Hilbert da Alice, tem o espaço de Hilbert do spin lá, ou do fóton do Bob, e esses observáveis, eles atuam, então, em espaços de Hilbert distintos. E se eu tenho observáveis em espaços de Hilbert distintos, eles sempre vão comutar. Sim. Então, na verdade, A0, B0 é igual a B0, A0. Ah, então tá. Era isso. É show. Tá. Obrigado. Julián Pereira pergunta, nesse caso, existe algum experimento que possa descobrir qual dos pressupostos não pode ser real? Ótima pergunta, e sim e não. Nessa forma aqui de Bell, não. Mas existem outros experimentos, eu de fato já fiz assim, já propus esses experimentos, eles foram feitos, né? Em que a gente pode se excluir, vamos dizer, subclasses de... Então, assim, na última aula, a gente vai ver um exemplo disso, né? De um experimento de Bell, ou uma desigualdade de Bell, onde a gente não precisa mais assumir a localidade. Então, a gente abre mão da localidade, ou a gente abre mão, pelo menos, de parte da localidade, e ainda assim a gente vê que a gente consegue violar uma desigualdade de Bell. Isso nos mostra, então, que mesmo na, vamos dizer, teorias de variáveis ocultas não locais, ou uma subclasse delas, ainda assim são incompatíveis com a teoria quântica. Então, vamos dizer assim, uma resposta final, não, é isso que está sendo violado ou é aquilo, até onde eu sei, a gente não sabe. Não sei se seria possível, mas, na verdade, várias coisas que a gente achava impossíveis, né,
nos últimos 5 anos a gente está descobrindo que, na verdade, elas são possíveis. Então, a resposta é não ainda, mas quem sabe daqui a pouco a gente não consiga, de fato, ter um experimento que nos dê evidência aí de qual dessas hipóteses é que está sendo violada. E aí eu acho que vale a pena dizer que tem, vamos dizer assim, defensores de cada uma delas, né? Por exemplo, o Toft, né, que ganhou o prêmio Nobel, e a Sabine Rosenfelder, vocês já devem ter ouvido falar, elas defendem que o que falha é justamente a hipótese do livre arbítrio. Então, é como se existisse uma espécie de regra de super seleção, que se o Estado foi preparado de certa forma, eu só vou poder medir alguns tipos de observáveis e outros não. Então, é como se eu tivesse uma espécie de... Não é bem super determinismo, é mais uma espécie de regra de seleção. E aí, a Sabine, né, a Rosenfelder, ela, inclusive, argumenta que, com isso, ela consegue resolver o problema da medição que o Fernando discutiu ontem. Enfim, eu não sou muito fã dessa hipótese. Pessoas que, por exemplo, gostam da interpretação de Bohm. Para os seguidores de Bohm, a violação de um teorema da desigualdade de Bell não é, de forma alguma, problemática. Por quê? Porque já é uma teoria não local. O que a Alice está fazendo aqui afeta, de certa forma, instantaneamente o resultado da medição de Bohm, mesmo que nós não possamos usar isso, né, para mandar informação mais rápido do que a luz. Então, esse signaling, né, essa não localidade, ela acontece no nível aí da onda piloto, que não é acessível experimentalmente. E aí tem a galera mais caretona, enfim, ou não, que aí eu me incluo. Para mim é muito óbvio que o que está sendo que o que é incompatível aqui com a quântica é essa ideia do realismo. Então, assim, depois de 2 décadas estudando essas coisas, para mim é muito claro que não faz sentido algum eu dizer que um spin está apontando para cima ou para baixo, ou que se dá uma bolinha verde ou azul antes de eu medi-lo. Então, mas assim, é uma escolha pessoal. Então, só para dizer que até onde a gente sabe não tem nenhum experimento que possa distinguir essas 3 coisas e que tem defensores aí de todas as possibilidades. Beatriz Jordá, que podia falar? Estão me ouvindo? Sim. Oi, talvez eu vá um pouco para a filosofia, então desculpa por isso. Mas me incomodava um pouco esse pessoal que defendia a teoria das variáveis ocultas, o fato de você ter de fato uma variável oculta que, pelo menos em teoria, nunca poderia ser acessada experimentalmente, porque nesse sentido, como que eles atribuiriam uma realidade física a ela? Então, eu acho que é uma boa pergunta, e eu não sei assim o que se passava na cabeça deles, mas eu diria que não, porque assim, da mesma forma que para o Boltzmann, ele não se importava com essa ideia, olha, eu nunca vou conseguir acessar experimentalmente o número de Avogadro, de número de partículas, medir a posição e o momento de cada uma delas. Mas ainda assim, o simples fato de eu assumir a existência dessas partículas e que elas têm propriedades bem definidas já me permite fazer cálculos e mostrar uma conexão entre o mundo microscópico e o mundo macroscópico. E aqui eu acho que a ideia, né, dos defensores dessas variáveis ocultas era muito parecido. Eu não sei se algum dia a gente vai conseguir acessar isso, pode estar aí, sei lá, na escala de Planck, não sei como é que a gente vai acessar essas coisas. Mas ainda assim, o simples fato de eu poder acessar, de eu poder presumir a existência dessa variável oculta, me permite prever resultados que eu posso medir experimentalmente. Então, eu acho que o grande lance aqui é o fato de que a gente pode medir as consequências da existência ou não dessas variáveis ocultas nos nossos laboratórios, mesmo que a gente não consiga acessar eles diretamente. Então, assim, de fato, são pouquíssimas coisas que a gente consegue acessar diretamente. Então, Beatriz, eu acho que a conclusão aqui é, na verdade, a gente faz um monte de hipóteses, a gente sempre assume que algo existe ou que algo é de certa forma ou de outra,
mas a gente nunca consegue acessar isso diretamente. A gente só consegue acessar as consequências dessa hipótese. Então, acho que está no mesmo nível aqui de variáveis ocultas. E no caso, né, de variáveis ocultas locais, a gente consegue medir experimentalmente, a gente vai ver isso daqui a pouquinho, que de fato elas não explicam os experimentos. Ou seja, a gente consegue excluir elas como uma boa teoria para a natureza. É incrível. Eu consigo excluir isso experimentalmente. Não é metafísica. Ou se você quiser chamar de metafísica, é metafísica experimental. Responde a sua pergunta? Perfeitamente. Obrigada. Bom, então... Oi? Fica uma. Vamos lá. Então, Gabriel Soares comenta, pergunta, a hipótese do livre-arbítrio é bem razoável, mas no ser na própria ciência se considera que não existe esse livre-arbítrio, se não me engano. Como ficaria essa questão, então, na desigualdade de Bayes? Ótimo, Gabriel. Então, assim, essa questão do livre-arbítrio em ciência, tem um livro que é muito bom, depois procura ele. Tem até uns encontros que a Igreja Católica, se eu não me engano, ela faz para discutir sobre livre-arbítrio na ciência e religião. E assim, tem vários experimentos meio bizarros, né? Eu não vou tentar descrever eles aqui porque eu posso falar alguma besteira. Mas assim, fato é que, até onde eu sei, a hipótese do livre-arbítrio ela é muito importante para a gente fazer ciência. Assim, ao menos quando a gente fala de quântica. Se a gente não puder assumir livre-arbítrio, a desigualdade de Bell, ela muda esse bound. Então, o que eu quero dizer agora é, se eu não puder assumir que x é independente de lambda, o que vai acontecer com essa desigualdade de Bell é que o limite superior dela não vai ser 2 mais, vai ser 4. Ou seja, eu não conseguiria violar ela com a teoria quântica. Então, o que eu quero dizer é, um modelo de variáveis ocultas locais, onde eu abro mão do livre-arbítrio, onde, de certa forma, por exemplo, x pode ter uma dependência em lambda, me implica correlações que são compatíveis com a quântica. Então, é nesse sentido que eu abrir mão do livre-arbítrio, eu vou estar compatível com a teoria quântica. Ou seja, eu vou ter algo que é local, vou ter algo que é realístico, e o que eu vou estar abrindo mão é essa hipótese de que eu posso escolher o que eu vou estar medindo ou não. E o que isso faz na desigualdade de Bell é mudar o valor desse limite superior. Ao invés de ser 2, ele passa agora a ser uma função do quanto eu estou abrindo mão da minha desigualdade de Bell, do meu livre-arbítrio. Então, esse cara aqui, a gente pode entender como uma função de quanto livre-arbítrio eu tenho no meu experimento. Então, essa linha de pesquisa é algo que eu acho fantástico. A gente tem vários artigos sobre isso. Se quiser, eu passo aí depois para você umas referências. Inclusive, a gente tem um artigo bastante recente, onde a gente mostra que, de fato, a gente consegue quantificar em um experimento tipo Bell, não é bem Bell, o quanto de livre-arbítrio que a gente tem naquele experimento. É bastante interessante. Então, assim, é uma questão aí que a gente vai abordar ainda. Aqui, espero que nessa aula ainda, ok? Mais alguma? Tenho alguma. Como você está de tempo? Já são 11 horas. Assim, eu certamente não vou conseguir terminar essa aula, mas não tem problema, assim, eu acho que o mais importante é essa discussão, então, assim, por mim, a gente pode ficar aqui discutindo. Bom, mas vamos lá, mais uma e aí eu tento continuar, então. Ok, então, Rafael Luz, Einstein e Bohm, quando elaboram suas interpretações para o quântico, usaram conceitos que, pelo menos a princípio, não tinham como medir experimentalmente, mas defendiam esse uso para tentar ampliar o campo de exploração. Poderia dizer que Bell vai no mesmo sentido? Não, o Bell, o que ele faz é chutar a porta lá do debate do Einstein e do Bohr, e dizer, Einstein, você está errado. É isso que ele faz. Ele não diz que o Bohr está certo. Enfim, acho que vocês vão entender isso daqui a pouco.
Mas o que ele de fato diz, o teorema de Bell, é dizer, Einstein, cara, essas três hipóteses, elas não funcionam. Você vai ter que abrir mão de pelo menos uma delas. Então, assim, o teorema de Bell é o contrário do debate entre Einstein e Bohr, né? Que era aquele debate lá dos experimentos imaginários e tal. Ele é um teorema experimentalmente verificado. Então, não, eu diria que, na verdade, o que o Bell faz é o que o debate entre Einstein e Bohr não conseguiu fazer, que é, tipo, levar isso para o laboratório e testar experimentalmente. A gente vai ver isso agora, ok? E aqui, com respeito à sua primeira pergunta, de que você falou, todo mundo está chocado, aqui no chat todo mundo falou que estava chocado. Alguém falou algo engraçado para a gente, é um pouco em muita filosofia, é como eliminar a lua mesmo, eliminar a lua parece mais ou menos fácil, alguém comentou por aqui, e alguém foi comentar logo aqui que não vou ler mais, que foi de Gustavo, mas eu gostei, mas tipo, eu vou guardar, tá bom? Tá bom. Bom, pronto, já vai. É. Bom, que bom que vocês não estão, vamos dizer, confortáveis aí na cadeira. Eu acho que a ideia básica era essa. Bom, então vamos falar um pouquinho de como é que a gente pode levar isso para o laboratório. Então, quando a gente leva para o laboratório, a gente tem aqui alguns que a gente chama de loopholes, né? Que a gente tem que satisfazê-los aí experimentalmente para que a gente possa dizer que, de fato, a gente violou uma desigualdade de Bell. Então, assim, a hipótese básica, né, na derivação de uma desigualdade de Bell, é a hipótese da localidade. Por exemplo, que o que a Alice está fazendo lá no laboratório dela não afeta os resultados da medição de Bob. Mas para eu garantir isso aqui, eu tenho que ter space-like separation entre a medição de Bob e a medição de Alice. Então, aqui, ó, tem esse diagrama aqui de espaço-tempo. Alice e Bob, eles estão separados no espaço, aqui o tempo está passando, ó. Então, vamos supor aqui, nesse instante de tempo aqui, ó, tempo t igual a zero, o fóton foi gerado. Aí ele vai ser distribuído aqui, ó, para Alice e para o Bob. Então, ele só vai chegar lá no laboratório da Alice, nesse ponto aqui, e só vai chegar lá no laboratório do Bob, nesse ponto aqui. Nesse meio tempo, a Alice e o Bob, o que eles fazem? Eles decidem de forma aleatória, por exemplo, jogando uma moeda, qual observável eles vão medir, sigma X ou sigma Z. E aí eles vão precisar de um tempo, né, para poder implementar essa medida, por exemplo, girar lá uma placa de onda ou alguma coisa assim. E aí quando o fóton chega lá no laboratório deles, eles detectam esse fóton. Então, vocês veem, ó, que se essa escolha aqui da Alice, por exemplo, de que qual medição tu fazer, se esse sinal tiver tempo de chegar aqui, ele, a princípio, ele poderia ter um efeito causal direto em cima do resultado do Bob. Então, quando eu digo que a gente tem que ter space-like separation, é algo relativo a isso aqui. A detecção dos fótons tem que estar fora da zona de sinalização das escolhas de medição que Alice e Bob fizeram. Ou seja, eles têm que estar muito longe para garantir aí de que a gente não tenha tempo suficiente para que um sinal viajando à velocidade da luz possa sair de um lugar e chegar no outro, ok? Então, a gente tem que implementar isso experimentalmente. Experimentalmente significa o quê? Significa que a gente tem que ter Alice e Bob muito distantes entre si. Por quê? Porque é muito fácil a gente desenhar um modelo de variáveis ocultas não local, por exemplo, lá a hipótese lá do Bohm, né? Em que, por exemplo, a escolha que a Alice faz, ela não só tem um efeito causal sobre o resultado da Alice, mas também tem um efeito causal sobre o resultado do Bohm. Se eu tiver algo assim, eu não tenho mais um modelo de variáveis ocultas local, ele passa a ser não local. E com esse modelo aqui clássico, eu consigo explicar a violação de uma desigualdade de Bell. Então, é extremamente importante que para a gente ter uma violação de uma desigualdade de Bell que não esteja sujeita a essa explicação
clássica, e é por isso que a gente chama isso de um loophole, a gente tem a separação espacial. E fato é que atingir separação espacial é muito fácil com fótons, né? Então tem esse experimento clássico, né, lá do grupo do Zeilinger em Viena, em que eles conseguiram compartilhar estados emaranhados fotônicos entre duas ilhas lá da Espanha, La Palma e Tenerife, estão aí numa distância de mais de 140 quilômetros, e conseguiram violar uma desigualdade de Bell com as correlações geradas aqui em La Palma e as outras correlações do Bob aqui em Tenerife. E, assim, se você fizer a conta, tipo, os fótons, a informação aqui teria que viajar a muitas vezes a velocidade da luz para que a gente tivesse aqui algum tipo de influência causal desse tipo. Ou seja, usando fótons, a gente consegue, de maneira muito simples, estabelecer grandes distâncias espaciais. Eu não vou entrar nesses detalhes aqui, mas, por exemplo, o grupo lá da China, né, do Jin Baipan, usando um satélite, eles conseguiram estabelecer distâncias de mais de 2 mil quilômetros. Então, é como se estivessem em lados opostos da Terra. Enfim, tem uma distância muito grande entre eles. Então, esse é o primeiro cuidado que a gente tem que ter, né? Então, assim, o primeiro experimento de Bell foi feito, aliás, enfim, eu vou voltar nesse livro depois, mas o primeiro experimento foi feito pelo Clauser, né, que era um riponga lá na Berkeley, no final da década de 60. Ele fez o primeiro experimento, mas ele não, enfim, era cheio de loophole. Vamos dizer assim, o mais bonito, né, que foi feito aí nos primórdios, foi pelo Asper, em 82, onde ele fechava alguns loopholes, mas não outros. E os primeiros experimentos que, de fato, fecharam esse loophole da localidade, ou seja, que tinham uma distância espacial grande, se eu não me engano, foram no começo dos anos 2000, 2005, por aí, ok? Eu posso estar enganado, mas, assim, precisou de um certo tempo para que essa separação espacial, de fato, fosse conseguida. Então, esse é o primeiro loophole. O segundo é o que a gente chama de loophole da eficiência. Quando a gente pensa, por exemplo, num detector de fótons, ele vai ter uma certa eficiência. Não é todo fóton que chega ali no nosso detector que vai gerar uma corrente mensurável para dizer, opa, chegou um fóton. Uma grande parte deles chega lá no detector, mas ele passa despercebido. Então, de fato, o que a gente tem acesso experimental não é o P de AB dado XY, mas é um P de D AB dado XY. Ou seja, o que a gente tem acesso experimental é o que a gente detecta, que seria o que eu estou chamando de P de D aqui. E a gente vai ter acesso a esse cara com uma certa eficiência que vai depender aí da eficiência dos nossos detectores, que eu estou chamando de eta. E o complemento desse cara, 1 menos eta, é tudo que eu não detecto. Então, desculpa, que seria um Uzinho, não, tá errado isso aqui. Aqui seria D de detected e seria U de undetected, ok? Então, esse complemento aqui seriam as distribuições de probabilidade dos eventos que eu não medi, então eu não tenho acesso experimental a esse cara. E qual que é o problema? Que se eu, por exemplo, se o meu P detected violar maximamente a desigualdade de Bell, 2 raiz de 2, mas esse outro cara aqui, que eu não detecto, por exemplo, ele tiver um CHSH igual a zero, ou seja, ele não viola a desigualdade de Bell, a gente vê o quê? Que quando eu plugar isso aqui de volta, para que a minha distribuição de probabilidade real, que é composta tanto pelo que eu detectei quanto pelo que eu não detectei, a violação da distribuição de probabilidade real, que eu não observo diretamente, vai ser um eta vezes 2 raiz de 2. E para isso aqui ser maior do que 2, nesse exemplo específico, a minha eficiência de detecção tem que ser no mínimo 0,7. Ou seja, se pelo menos 70% dos meus fótons não forem detectados pelo meu detector, a violação de uma desigualdade de Bell, ela poderia simplesmente se dar pelo fato de que os eventos onde eu não estou detectando, eles não estariam violando uma desigualdade de Bell.
Entende? Então, assim, eu tenho um balanço. Eu tenho o que eu consigo medir e o que eu não consigo medir. Ok, o que eu consigo medir, ele está violando uma desigualdade de Bell, mas o que eu não consigo medir, eu tenho que assumir o pior caso, que, por exemplo, isso aqui fosse igual a zero. Então, nesse caso, a menos que eu tenha uma eficiência grande o suficiente, eu não posso afirmar nada. 0,7, vocês vão falar, bom, isso aí tranquilo, 0,7. Só que até pouco tempo atrás, essa eficiência de detecção de fótons era muito pequena. Assim, tipo, num laboratório, vamos dizer, até pouco tempo atrás, você conseguia ir até 30%. Então, era um problema. Com fótons, a gente não conseguia atingir a eficiência mínima. Então, hoje em dia isso mudou. Mas até então a gente tinha que invocar aqui o que a gente chama de fair sampling assumption, que é o quê? Quer dizer que os eventos que a gente não detecta, eles são parecidos aos eventos que a gente detecta. Então, se os eventos que a gente detecta violam 2,5, os que a gente não detecta também é 2,5. Não é que a natureza está tentando enganar. Opa, o cara, esse fóton aqui não chegou. Então, eu vou tentar enganar o cara. Não é isso. Então, assim, essa hipótese do fair sampling, ela faz muito sentido do ponto de vista fundamental. Mas quando a gente passa a usar a violação de uma desigualdade de Bell para, por exemplo, em aplicações criptográficas, isso deixa de ser verdade. Porque agora a gente está jogando contra, não é a natureza, a gente está jogando contra um hacker. E um hacker, opa, o fóton não chegou. Eu vou usar isso agora para tentar extrair informação do sistema sem que eu seja detectado. Ou seja, essa hipótese de fair sampling, ela é muito mais prática do que realmente fundamental. Mas o fato é que, tipo, o que está em jogo aqui é tão grande, né? É a gente ter que abrir mão de uma dessas três hipóteses, que de fato é para muita gente fechar esse loophole da eficiência era algo que foi muito importante. Então, por exemplo, ao invés de usar fótons, né, a gente poderia usar íons aprisionados. E aí o Fernando, ele mostrou alguns exemplos disso aqui, né? Usando esses íons aprisionados, a gente consegue gerar esses pares emaranhados, violar uma desigualdade de Bell, e a eficiência dos detectores desses íons, a eficiência deles é 99,9%. Ou seja, com íons aprisionados, a gente consegue fechar aqui esse loophole da eficiência. Então, esse é o cenário, vamos dizer assim, era o cenário até 2015. Com fótons, é muito fácil eu atingir separação espacial, mas a eficiência de detecção é muito baixa. Então, eu consigo fechar o loophole da localidade, mas não da eficiência. Com armadilhas de íons, eu consigo fechar o loophole da eficiência. Mas é muito difícil eu pegar esses íons, eles estão juntos ali dentro de uma coisa que é microscópica. Então, é basicamente impossível eu garantir a localidade dentro de uma armadilha de íon. E aí, né, lá por volta de 2005 até 2010, teve uma corrida do ouro, né? Eu participei dela, enfim, encontrei só pedregulho, não encontrei nenhum ouro, não. Mas que era justamente a gente tentar encontrar um sistema físico que conseguisse atingir essas duas qualidades ao mesmo tempo. Que fosse fácil da gente separar espacialmente e que, ao mesmo tempo, tivesse uma eficiência de detecção grande o suficiente para que a gente pudesse fechar aí o loophole da eficiência. Então, assim, tipo, lá a partir de 2012, né, começaram a aparecer no mercado novos tipos de fóton detectores, que a gente chama de supercondutores. E eles atingem aí eficiências de detecção da ordem de 90, 95%. Ou seja, todo mundo acreditava que os fótons é que seriam aí a plataforma a atingir a primeira violação quântica de uma desigualdade de Bell, em que a gente fechava o loophole da localidade e da eficiência ao mesmo tempo, porque com os fótons a gente conseguia separar eles a uma grande distância, e com esses novos detectores supercondutores a gente conseguia fechar o loophole da eficiência. Então, assim, era uma pergunta de quem seria o primeiro. Aí tinha gente que achava que ia ser lá no NIST, tinha gente que achava que ia ser o grupo do Zeininger, tinha alguns cavalos correndo por fora.
Mas aí, quem ganhou, na verdade, foi um pangaré. Enfim, pangaré não, né? Um outsider, né? Um azarão. De fato, não era nem um pouco pangaré. Que foi um grupo da Holanda que veio com uma ideia completamente nova, que não tinha nem a ver com armadilha de íon, nem com fótons. Então, o que eles tinham eram dois diamantes, que dentro eles têm esse NV Center, né, que é um Nitrogen Vacancy, e eles, assim, eu não entendo muito a física aqui do setup deles, mas basicamente tem um spin eletrônico aqui, que ele emite um fóton, tem um elétron que emite um fóton, e aí você fica com um estado emaranhado entre o spin do elétron nesse NV Center e esse fóton que foi emitido. E a mesma coisa para esse outro diamante aqui, que está num outro laboratório distante. E aí, o que eles faziam? Esses fótons, né, que eles conseguem mandar para longas distâncias, eles iam para uma estação central, que é essa estação C aqui. Eles mediam esses fótons numa base de Bell. Eu não vou entrar nesses detalhes aqui do entanglement swap, mas fato é que, fazendo essa medição aqui nessa estação central, eles garantiam que eles conseguiam gerar um par emaranhado entre os spins dos elétrons dentro desses dois diamantes que estão distantes. Isso é muito bizarro. Estou emaranhando dois diamantes que estão, sei lá, a 1 quilômetro de distância. Eu estou emaranhando um único elétron ali dentro, usando esses fótons que são emitidos. A taxa de conversão desses caras é muito baixa. Então, assim, eles precisaram esperar uma semana, se eu não me engano, para gerar 241 eventos. Ou seja, em uma semana, usando esse setup, eles conseguiram gerar 241 pares emaranhados, mediram esses pares. Só que a grande sacada aqui é que a eficiência de detecção desses NV centers, ele tem uma eficiência muito grande, próxima de 100%. Ou seja, eles conseguiram, ao mesmo tempo, fechar o loophole da localidade, usando esses fótons emaranhados que eram medidos numa estação central, e usando o emaranhamento entre os diamantes, eles conseguiram fechar o loophole da eficiência. Então, aqui é o primeiro autor, né, do artigo, que era estudante aqui desse cara, que é o Hanson. Um é Hansen, o outro é Hanson. Eu nunca lembro quem que é quem, mas aqui é o setup aí deles. Então, ou seja, a gente está aí, isso foi feito em 2015. E fato é, então, que a gente poderia, então, no laboratório agora, ir lá e ver o que que acontece fechando esses dois loopholes. E aí, quem é que está certo? O Einstein com seus sonhos aí de uma teoria realística local ou a mecânica quântica? Se a mecânica quântica está certa, ninguém sabe, mas o que a gente sabe é que o sonho do Einstein foi destruído. Então, é meio curioso, né, que no mesmo New York Times, que lá em 1935 falou que o Einstein estava atacando a teoria quântica, 35, isso aqui foi 2015, então 80 anos depois, saiu de novo aí na capa da New York Times, né? Sorry, Einstein, spook action looks real. E o que eles estão chamando de spook action aqui? É a violação de uma desigualdade de Bell. Ou seja, esse negócio de spook action, né, tem a ver com esse fato de que não é que a gente pode usar a quântica para sinalizar. É que se a gente não quiser abrir mão do realismo e do livre-arbítrio, a única coisa que a gente pode abrir mão é essa hipótese da localidade. Ou seja, como se a gente, de fato, tivesse essas ações fantasmagóricas aí entre partículas emaranhadas. Apesar do que a gente não pode usar isso para se comunicar super luminalmente. Então, esse foi o experimento lá da Holanda, 2015. E aí, logo que o azarão cruzou a linha de chegada, passaram os dois cavalos, vamos dizer assim, que todo mundo botou a maior parte do dinheiro, né? Que foi o grupo do Zeininger, na Áustria, e um grupo do NIST, nos Estados Unidos. Usando esses fóton detectores, eles conseguiram violar uma desigualdade de Bell, usando sistemas fotônicos também. E aí, depois disso, teve vários outros. Lá na China, tipo, eles violam Bell lá quase que todo dia, na Alemanha, enfim, tipo, hoje em dia já se tornou algo mais ou menos corriqueiro. E aqui, ó, é uma capa que eu acho bem interessante, com uma foto do Bell, né? É a capa onde o artigo do NIST,
e do grupo do Zeilinger foi publicado na mesma edição, e aqui é um mosaico, né, com a foto do Bell, e aqui as fotinhos são vários cientistas que ajudaram, né, na construção aí desse, de chegar na violação experimental de uma desigualdade de Bell, fechando os loopholes. Enfim, eu cheguei um pouco tarde, né, não consegui colocar minha foto aqui nessa foto, enfim, mas quem sabe na próxima. Mas tem alguns brasileiros que eu acho que estão aqui nessa fotinho dessa capa. Bom, então ótimo, a gente então... E por que que eu digo que esse experimento só mostra que o sonho do Einstein estava quebrado, mas não que a mecânica quântica está certa? Por quê? Porque o que a gente está medindo experimentalmente é a violação de uma desigualdade de Bell, ou seja, a gente sabe que seja a mecânica quântica ou outra teoria a descrever a natureza, necessariamente ela vai ter que ser uma teoria não local, no sentido de que ao menos uma dessas três hipóteses ela não vai valer. Por quê? Porque experimentalmente a gente mediu isso. Mas de forma alguma isso prova que a mecânica quântica está certa. Está simplesmente mostrando, olha, isso é compatível com as predições da quântica. Mas fato é, então, que o mundo ele é intrinsecamente não local. É isso que mostra, ok? Mas aí tem um outro loophole aqui, né? Que é o loophole do livre-arbítrio, que é uma hipótese que está... Então, esses experimentos, eles fecharam o loophole da eficiência e da localidade. E aí as pessoas começaram a pensar, e como fechar o loophole do livre-arbítrio? O que que isso significa, né? Quando eu derivo uma desigualdade de Bell, eu estou assumindo implicitamente de que as escolhas de Alice e Bob são independentes do lambda, né? Dessa variável oculta que codifica aí as propriedades do meu sistema. Mas e se isso não for verdade? Por exemplo, isso aqui parece, na verdade, bastante razoável, né? Por exemplo, eu tenho aqui uma variável mi que atua como uma causa comum tanto para as escolhas de Alice e Bob quanto da fonte aqui dos estados que estão sendo medidos. Eu vou dar um exemplo. Experimentalmente, como é que a gente faz para escolher X e Y? Não é que a Alice fica lá apertando um botão. A gente tem um laser que incide num beam splitter, e aí, se ele vai por um lado ou pelo outro, isso define qual é a escolha da Alice. E a mesma coisa aqui para o Bob. E aqui a gente tem um laser que gera esses fótons emaranhados que vão ser medidos. Então, note só, eu tenho três lasers, que faz sentido eu assumir que eles são independentes, mas vamos supor que eles estejam no mesmo laboratório. E eles estão dentro do laboratório num dia em que o ar-condicionado quebrou. Então, é de se supor, né, que a temperatura ambiente afete, de certa forma, ou de alguma forma, o regime de operação dos lasers que eu estou usando tanto para gerar as partículas para serem a serem medidas, quanto as bases de medição que eu vou usar. Ou seja, um simples ar-condicionado quebrado pode gerar essas correlações entre x, y e lambda, ou seja, violando aí a hipótese do livre-arbítrio. E nesse artigo de 2010, eu acho, 2010, o Michael Hall, um australiano, ele mostrou que esses modelos aqui, de onde x, y e lambda não são independentes, eles são extremamente poderosos para simular a violação de uma desigualdade de Bell. Então, de fato, nesse artigo aqui, ele mostrou que se eu abrir mão de 14% do meu livre-arbítrio, e aí tem maneiras da gente quantificar isso aqui, mas 14%, estou abrindo mão de 14% do meu livre-arbítrio, isso já é suficiente para eu simular uma violação máxima de uma desigualdade de Bell. Ou seja, se 14% das rodadas experimentais, de alguma forma, os lasers que eu estou usando aqui, tiveram algum tipo de correlação entre eles, isso já é o suficiente para que eu não possa dizer mais nada sobre a violação de uma desigualdade de Bell. Opa, então, realismo e localidade continuam lá. Talvez o que eu tenha que abrir mão é justamente essa hipótese aí da liberdade de escopo. Complicado, né? Então, assim, tem alguma forma da gente, de atacar esse loophole?
Tem algumas formas, vamos dizer assim, não tem uma forma experimental da gente, de fato. Se o mundo for super determinístico, ou seja, desde lá do Big Bang, tipo, todos os eventos estão pré-determinados. Se for algo assim, óbvio que eu nunca vou conseguir testar isso experimentalmente, porque está tudo pré-determinado, até mesmo as minhas escolhas. Mas, sobre algumas hipóteses, eu de fato consigo testar essa hipótese aí do livre-arbítrio. E aqui tem duas delas. A primeira é uma ideia de um historiador, o David Kaiser, lá do MIT, físico também. E a ideia deles, que foi implementada experimentalmente no grupo do Zeininger, é usar para escolha de qual base medir, em Arice e Bob, usar fótons cósmicos, que são fótons que foram emitidos por estrelas há muito tempo atrás, eu não sei quanto tempo, 6.000 anos atrás. E a luz desses fótons, dessa radiação eletromagnética, por algum motivo que eu não entendo bem, ela é aleatória. Ela fica, tipo, variando no tempo. Às vezes ela é vermelha, às vezes ela é azul. E aí, o que que ele disse? Então, a gente pega esse fóton que foi emitido, sei lá, 10 mil anos atrás, chegou aqui no meu laboratório, eu detecto se ele é vermelho ou azul. Se ele for vermelho, eu uso uma base. Se ele for azul, eu uso outra. E o Bob, ele usa um fóton que veio de uma outra estrela distante, que está, sei lá, distante zilhões de anos-luz da primeira estrela e que está também distante da gente há uns 10 mil anos, ou seja, ele foi emitido há 10 mil anos atrás. Então, a escolha do que a gente vai estar usando para medir uma base ou outra, ela foi feita há muito tempo atrás. Então, assim, a violação de uma desigualdade de Bell nesse caso, se você quiser ainda usar a hipótese ou a violação do livre-arbítrio, você tem que, de alguma forma, imaginar que o estado de um laser, hoje em dia, tem uma correlação com um fóton que foi emitido numa galáxia distante, há não sei quantos mil anos atrás. Ou seja, você está provando que não existe livre-arbítrio? Não, mas você está fazendo ele bastante improvável. E aí, um teste mais recente, esse eu estava envolvido. É um experimento bem biruta, né? Mas é bem interessante. Então, que foi usar human randomness, né? Que foi usar aleatoriedade humana. Então, um físico lá do Perimeter, não tanto tempo atrás, ele falou: cara, por que que a gente não coloca aqueles capacetes, encefalogramas na cabeça das pessoas e usa os sinais aleatórios vindo aí da cabeça de um grupo de, sei lá, 1.000 pessoas, para decidir de maneira aleatória qual vai ser a base de medição que a Alice e Bob vão estar usando. Então, essa foi a nossa motivação, mas de fato que a gente usou aqui. Então, esse experimento chama Big Bell Test. A gente criou-se, né, um jogo online em que, para você passar de uma fase para outra, você tinha que ser o mais aleatório possível. Então, tinha lá em tempo real um algoritmo, né, de máquina tentando adivinhar o que que você faria no jogo. Se você não fosse muito aleatório, você era eliminado. Então, se você sempre apertasse para a esquerda, você seria eliminado rápido. Se você ficasse esquerda, direita, seria eliminado rápido também. Teria que ser algo bastante aleatório. E aí, quando você chegava nas fases mais avançadas, os dados desses jogos, né, desse jogo online, então foram mais de 100 mil participantes em todo o mundo, né, gerando esses bits aleatórios, eles foram enviados para uma estrutura central aqui, que fazia um pré-processamento desses dados, e esses dados eram enviados para 10 laboratórios ao redor do mundo inteiro, usando fótons, íons, enfim, usando diferentes sistemas físicos para violar uma desigualdade de Bell. Ou seja, a gente usou a aleatoriedade de 100 mil humanos para violar simultaneamente a desigualdade de Bell em 10 laboratórios ao redor do mundo inteiro. Então, assim, a não ser que você acredite em terra plana, cloroquina ou alguma coisa dessas, você tem que ter uma teoria conspiratória muito grande aqui, né? Em que, de alguma forma, as mentes de 100 mil pessoas ao redor do mundo estão correlacionadas com os lasers, com os íons, distribuídos aí em laboratórios científicos ao redor do globo, né? Então, assim, fecha o livre-arbítrio? Não, mas faz ele bastante improvável. E é isso que a gente consegue fazer experimentalmente.
Bom, então, antes de eu continuar, eu fico aqui aberto a perguntas de novo. Vou levantar a mão, pessoal. Tá? Aqui, Gustavo Pimenta, ele só queria uma informação sobre os grupos espanhol e chinês que fizeram um experimento de lujo de eficiência com fótons, mas imagino que se estendeu para o holandês também, né? Então, sim, se você é, depois vai dar informação desses grupos. O experimento holandês fechou ambos os lupus de eficiência e de localidade. E nesse teste aqui no Big Bell Test, de fato, a gente teve um dos experimentos que fechou localidade, eficiência e fechou, de certa forma, o livre-arbítrio, né? Se você aceitar que esse experimento aqui fecha o livre-arbítrio. Tá, mas ele queria informação dos grupos mesmo, né? Mas se você puder passar depois de quem são esses grupos. É o grupo do NIST, é o grupo do Hanson na Holanda e o grupo do Anton Zeilinger em Viena. Eu acho que nas notas de aula tem lá os papers. Basta olhar lá nas notas de aula. Alguém mais, pessoal? Alguém pode vir e levantar a mão para não perder tempo escrevendo? Ah, Gustavo falou, vai ligar, vai ligar. Olha, são 11h30. O que você acha? Não, então, eu vou continuar aqui. Se o pessoal não tiver Tem, perguntas, eu tem. vou continuando. Tem alguém aqui? Pode falar, Luiz. Oi, professor. Bom dia. Oi. Deixa eu ver se eu entendi. É bastante informação. Mas esse último experimento, então, ele teria alguma implicação para aquela interpretação que você mencionou de que quem falha é a parte do livre-arbítrio, assim? Ou não tem implicação em relação a isso? Continua valendo Então, essa possibilidade? ele tem, continua valendo, mas só que nesse caso a correlação seria entre a mente de 100 mil pessoas e sistemas físicos aleatórios espalhados pelo mundo, né? Então, assim, entra num regime que eu sinceramente acho bastante teoria da conspiração. Então, assim, esse experimento, né, o Big Bell Test, eu acho que a principal, vamos dizer, a coisa mais legal dele foi que foi um experimento em larga escala em divulgação científica, que é essa ideia, né, de que você, jogando um jogo, os seus resultados do jogo estavam sendo usados em tempo real para fazer um experimento de ponta, testando, vamos dizer, se a Lua está lá no céu ou não, quando ninguém está olhando. Então, assim, vamos dizer, do ponto de vista fundamental, eu não sei se tem muita coisa. Eu acho que foi um experimento muito mais bonito de science outreach do que realmente física fundamental. Você pode dizer, bom, você não está testando nada, você está só mostrando que, enfim, tipo, na interpretação lá do Toffit ou da Sabine, acho que esse experimento não muda nada. Sempre é uma hipótese de que, enfim, o que a gente está medindo de fato está sendo de alguma forma escolhido por uma regra de superseleção que a gente não conhece ainda, enfim. Mas eu, sinceramente, acho isso teoria da conspiração. Ok, obrigado, também. Bom, até agora sou ele. Bom, como eu disse, para mim o que está sendo violado aqui de maneira muito clara é o realismo, né? Mas é uma escolha pessoal. Bom, deixa eu ver aqui, são 11h36. Eu acho que eu consigo falar aqui da última parte. A criptografia quântica, acho que vai ter que ficar para amanhã, então. Mas vamos lá. Beyond Quantum Correlations. Então, aqui, ó, eu não vou falar disso porque o Fernando já falou ontem, né? Mas eu recomendo muito esse livro aí do David Kaiser. Esse autor foi o que propôs aí essa ideia dos testes de Bell usando esses fótons cósmicos, né? Ele escreveu esse livro, How the Hippies Saved Physics. Tem um título aí que você pode, é tipo tal da física, tá? Não sei o quê, não. É um livro bem sério, assim, que narra uma história curiosa, né? Que levou ao descobrimento, de certa forma, do teorema da não clonagem, né? Então,
um desses hippies aí foi aquele cara que escreveu aquele artigo que o Fernando disse ontem, né? O Asher Peres disse, olha, ele tá errado, mas eu não consigo encontrar o erro. E aí, quando encontraram o erro, tipo, descobriu-se, né, de certa forma, o teorema da não clonagem. Então, ele narra aí essa, vamos dizer, essa história. Eu, sinceramente, recomendo bastante esse livro. Não é metafísica, não. Enfim, é para abrir a mente um pouquinho, mas é um livro sério. Por que que eu pus isso, né? Porque como o Fernando mostrou ontem, não vou entrar aqui em detalhes de novo, esses hippies na década de 60, eles começaram a tentar usar o Teorema de Bell e o EPR para se comunicar instantaneamente. Então, o Nick Herbert, né, ele usou lá, se ele pudesse copiar estados quânticos não ortogonais, ele mostrou que ele poderia usar isso para se comunicar de maneira instantânea. Ou seja, ele não consegue se comunicar de maneira instantânea porque o teorema da não clonagem proíbe, né, que isso possa ser feito. Então, isso foi lá década de... Acho que na década... Os hippies começaram na década de 60, 70, esse artigo do Herbert, 81. Ou seja, foi um longo processo, né? Mas fato é que a gente pode se perguntar, bom, então se os experimentos nos mostram que a natureza, de fato, ela é não local, no sentido de que a gente viola uma desigualdade de Bell, a gente pode se perguntar agora por que que a quântica não é mais não local? Ou, de outra forma, qual que é o limite de não localidade da quântica? Ou quanto que a quântica nos permite violar uma desigualdade de Bell? Então, aqui tem lá a nossa desigualdade de Bell predileta, que é a CHSH, Clauser, Horn, Shimone e Holt. O Clauser foi o primeiro a fazer um teste experimental, ele quase destruiu a carreira científica dele por causa disso. Enfim, tem várias histórias interessantes aqui. Mas então, a gente pode se perguntar, tá, esse é o limite clássico, né, de uma teoria de variáveis ocultas local, 2. Com a mecânica quântica, fazendo uma continha simples aí, que, enfim, eu posso mostrar para vocês como é que a gente faz depois, a gente chega à conclusão óbvia de que com a mecânica quântica eu consigo chegar em 2 raiz de 2. Mas será que 2 raiz de 2 é o valor máximo que a quântica me permite? Ou ela me permitiria ir a um valor maior? Qual seria o possível maior valor aqui? Ó? Então, eu tenho correladores, né, de resultados que são mais um ou menos um, tipo espinha apontando para cima mais um, espinha apontando para baixo menos um. Então, o valor máximo que esses caras aqui podem atingir é mais ou menos um. Ou seja, o valor máximo algébrico da soma desses quatro termos seria 4. 4 seria, vamos dizer, o limite matemático. 2 raiz de 2 seria aí o que a gente consegue atingir até onde a gente sabe com a quântica, e 2 seria o que a gente consegue atingir com uma teoria clássica. Mas aí, na década de 80 ainda, um físico russo, o Tsiroson, ele se perguntou, ele de fato, mas o que, que seria o máximo quântico? Então, em vários artigos, né, ele mostrou limites quânticos para violação de uma desigualdade de Bell. Em particular, né, o que, que a quântica nos diz? Ela nos diz que a distribuição de probabilidade que a gente gera num experimento quântico, P de AB dado X e Y, tem que ser igual, né, se a gente usar aí um dos postulados lá da quântica, regra de Bohr, um operador de medição para Alice, tensorial com operador de medição para o Bob, atuando aqui no estado Rho, que descreve o sistema físico compartilhado entre Alice e Bob. Fato é que, acho que o Fernando não falou isso, ou não tenho certeza agora, a gente sempre pode purificar um sistema físico. Ou seja, se ele é descrito por uma matriz densidade Rho que é mista, eu sempre consigo adicionar sistemas extras, tipo, de tal forma que eu purifique o sistema. Então, eu sempre consigo, de fato, descrever um Rho como um estado puro num espaço estendido. E, como consequência disso, eu sempre consigo, então, escrever um POVM geral como uma medida projetiva num estado puro. E aí, usando isso, né, não vou entrar nos detalhes aqui, o Cyrilson, ele mostrou que ele poderia pegar o operador CHSH, elevar ao quadrado,
isso vai me dar essa expressão aqui. E se eu usar aqui o módulo do computador, tem que ser onde a 0 e a 1 são observáveis com autovalores mais e menos 1, isso aqui vai ser sempre menor ou igual a 2. Então, eu chego aqui à conclusão que esse valor do CHSH elevado ao quadrado é sempre menor ou igual a 8. Então, o valor máximo quântico seria 2 raiz de 2. Onde a hipótese do sistema ser quântico está entrando aqui quando eu escrevo essa equação, ok? E eu estou usando aí esse espaço estendido para poder purificar esse estado. Então, o que o Searson mostrou é que, bom, algebricamente, o CHSH ele poderia chegar até 4, mas de fato ele para bem antes. A quântica ela não me permite chegar até 4, ela de fato só me leva até 2 raiz de 2. E aí, esse foi o começo, né, de uma linha de pesquisa bastante profícua e que começa até hoje, que tem a ver com a gente tentar entender a quântica de maneira um pouco mais intuitiva. E o que, que eu quero dizer com isso? Pensem aí na teoria da relatividade, restrita ou geral. Vamos começar com a restrita. As consequências dessa teoria são meio bizarras, né? Eventos simultâneos que são relativos, tempo que dilata, comprimentos que retraem, são consequências bastante contraintuitivas. Mas essas consequências vêm de um postulado que é muito intuitivo, que é o de que a velocidade da luz é uma constante universal. Que se eu tiver com uma velocidade de 50 km por hora dentro de um carro ou parado na rua, os raios de luz eles vão sempre ter a mesma velocidade. Então, usando algo que eu consigo explicar em palavras e bastante intuitivo, eu consigo derivar todas essas consequências bizarras. Ou então, por exemplo, a relatividade geral, né, o princípio da equivalência, dali é um passo para eu chegar no fato de que, na verdade, a luz anda em linha, ou a lua está andando em linha reta, só que no espaço curvo. Então, de novo, é uma consequência bizarra, mas que vem de algo que é bastante intuitivo. E na quântica, não. Na quântica, a gente tem resultados bizarros e que, para a gente descrever eles, a gente, depois de tentativa em erro, a gente chegou num conjunto de postulados matemáticos, né, que, de forma alguma, são intuitivos. Por que, que a regra de Born tem aquele formato? Bom, porque funciona. Por que, que eu vou dizer que o meu estado está codificado num espaço vetorial complexo de Hilbert? Cara, porque funciona. Alguém tentou outra coisa e não deu certo. Então, será que a gente não poderia usar essa não localidade quântica para, de alguma forma, como nosso ponto de partida, e tentar rederivar a mecânica quântica a partir daí? Então, qual foi a ideia aqui do Popescu e do Horlich, em 94? Eles falaram, bom, a gente sabe que, experimentalmente, a natureza é não local. E a gente sabe também, a gente sabe que a teoria da relatividade implica a não sinalização. Ou seja, no nível do que eu observo, os resultados que a Alice observa aqui no laboratório dela não dependem de forma alguma do que o Bob está fazendo, né? Então, isso implica aí as relações de não sinalização que o Fernando discutiu. Que o P de AX é uma propriedade bem definida e que não depende do Bob estar medindo um observável Y ou um observável Y'. Então, vamos tomar isso como nosso ponto de partida. A natureza ela pode ser não local, mas ela respeita o princípio da não sinalização. Será que com essas duas características eu conseguiria extrair a mecânica quântica como uma consequência? E a resposta é não, porque, né, a gente vai ver isso em mais detalhes agora, existem teorias físicas probabilísticas que respeitam a relatividade, mas que me permitem violar uma desigualdade de Bell além do limite de 2 raiz de 2. E, de fato, me permitem chegar até 4, que é o valor matemático máximo. Ou seja, existe um grande gap aqui entre a teoria quântica e teorias mais gerais. Por que a quântica, então? Né? Por que não uma outra teoria que é compatível com a relatividade, mas me permite ser mais não local?
se eu sou 2 raiz de 2 no local, por que não ser 2 raiz de 2 mais 0,1? Quais são os princípios, né, mais fundamentais que regem isso? Então, isso a gente vai entrar em mais detalhes na aula de amanhã. O que eu vou fazer agora é simplesmente mostrar como é que a gente pode atingir aqui esse valor de 4. Então, é o que a gente chama de uma caixa de Popesco-Horlich, né? Então, a gente pode imaginar isso como uma espécie de caixa preta. Eu tenho duas caixas pretas que têm correlações entre elas. Dou uma para a Alice, dou outra para o Bob. O que, que a Alice pode fazer? Ela pode apertar um de dois botões, ou seja, ela pode colocar um input aqui X, que é 0 ou 1, por exemplo. Se ela apertou um botão, ela pode apertar o botão 0 ou o botão 1. O Bob, ele também pode apertar o botão 0 ou 1. E na saída aqui dessa caixa, a Alice vai ter lá um dispositivo que pisca 0 ou 1. E o Bob vai ter lá um LED que também vai piscar 0 ou 1. E o que, que é essa caixa PR Box? É uma caixa que a saída de Alice e Bob tem uma correlação entre eles, que é A soma módulo 2 B. Então, por exemplo, soma módulo 2 é o quê, né? Por exemplo, 0 mais 0 dá 0, 0 mais 1 ou 1 mais 0 dá 1, e 1 mais 1 dá 0. Isso seria uma soma módulo 2 entre os bits 0 e 1. Então, essa soma módulo 2 entre os resultados das medições de Alice e Bob são iguais ao produto dos inputs dele, x e y. Se eu pegar isso aqui e colocar aqui na forma de uma tabela, então eu vejo que se Alice medir 0 e Bob medir 0, eles vão medir 0, 0 metade das vezes e 1, 1 metade das vezes. Então você vê que tem uma correlação perfeita entre Alice e Bob. Se eles mediram aqui, é x igual a 0 e y igual a 0. Então, se o resultado de Alice foi 0, do Bob é 0. Se foi 1 da Alice, do Bob também vai ser 1. A mesma coisa vai acontecer se a Alice medir 0 e o Bob 1, ou se a Alice medir 1 e o Bob 0. É correlação perfeita entre os outputs. Mas, se Alice e Bob medirem 1 e 1, eu tenho anticorrelação. Metade das vezes o resultado da Alice é 0, metade é 1, ou vice-versa. Metade é 1 da Alice, 0 do Bob. Então, vocês veem que se eu pegar isso aqui, ó, correlação, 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 anticorrelação, e colocar na desigualdade CHSH, aqui, ó, é mais 1, mais 1, mais 1, menos 1. Consegui, então, chegar em 4. Então, o princípio da relatividade somente, ele me permite ir além do que eu consigo fazer com a mecânica quântica. Então, basicamente, o que a gente tem, né, é que eu tenho um limite clássico, onde eu tenho que abrir mão, onde eu tenho essas três hipóteses do realismo, livre-arbítrio e localidade. Tenho as predições quânticas, que vêm aí dos postulados da quântica, 2 raiz de 2, e se eu impuser aqui simplesmente algo que respeita a relatividade, uma teoria mais geral do que a quântica, e que abarcaria a quântica, eu consigo chegar no limite de 4. De fato, a gente vê que a geometria desses conjuntos de correlação, elas são um pouco mais ricas, né? Então aqui eu tenho uma ilustração disso, e aí eu termino aqui, eu acho. Então aqui, ó, esse conjunto cinza seria o conjunto das correlações locais, ou seja, que são descritas aí por um modelo de variáveis ocultas locais. E o que, que são as fronteiras desse conjunto local, desse conjunto clássico? São desigualdades de Bell. Então, o que, que significa eu ter uma violação de uma desigualdade de Bell? Significa que eu estou encontrando uma correlação que está fora desse conjunto cinza. E o que a gente sabe do conjunto quântico? A gente sabe que ele é maior e inclui o conjunto clássico. Tem pontos aqui que são esses pontos roxos, que estão fora do conjunto cinza, ou seja, seria aqui os pontos que violam uma desigualdade de Bell. E a gente sabe hoje em dia que, de fato, algumas fronteiras do conjunto clássico e do conjunto quântico, elas coincidem. Então, nessas fronteiras aqui, eu não tenho nenhuma vantagem quântica, vamos dizer assim. E tem um conjunto que inclui esses outros dois, que é o conjunto não sinalizante, que vem aí da teoria da relatividade, e que é mais geral do que o quântico. Mas o que é interessante aqui, ó, é que eu posso entender o que significa eu violar uma desigualdade de Bell. Significa que eu estou aqui junto cinza, eu tenho uma violação de uma desigualdade de Bell maior, por exemplo, 4.
Só que aqui, ó, eu vejo que eu tenho pontos não sinalizantes, mas pós-quânticos, que estão muito próximos de serem locais. Ou seja, eu tenho teorias probabilísticas que são compatíveis com a relatividade, que tem uma quantidade de não localidade muito pequenininha, mas que ainda assim elas são incompatíveis com as predições da quântica. Então, uma grande pergunta em aberto, né, nos fundamentos da quântica é como a gente extrair, a partir de primeiros princípios, tal como a gente faz com a teoria da relatividade, quem é essa fronteira roxa aqui, que descreve o mundo quântico. E na próxima aula, depois da gente ver um pouquinho aí sobre a criptografia quântica, a gente vai discutir um pouco como a gente pode tentar recuperar essa fronteira quântica, ok? Então, a princípio, eu poderia ter teorias ainda mais bizarras do que a quântica, mas a gente vai ver que elas são bizarras demais para existirem de fato. Então, essa é a ideia central aí, ok? Então, eu vou pular essa parte aqui, deixar aí vocês com as três take-home messages dessa primeira aula. A última take-home message a gente vai ver amanhã. E com isso eu termino a aula. A gente tem aí, eu acho que uns 5 minutinhos para as perguntas finais de vocês. Obrigado. Eu preferiria, pessoal, que vocês levantassem a mão, tá bom? Para participar, não são 5 minutos. Aí seria mais rápido. Por favor. Mas, se não tem microfone, se acontece com algum, pode escrever. Ok. Gustavo, pode falar? Não é nenhuma pergunta em específico, só queria agradecer pela aula. Bastante conteúdo e numa abordagem um pouco diferente do que a gente tem no curso de graduação, né? Que se foca muito na matemática e tal. Eu vou dar uma olhada depois com calma nisso, mas com certeza é um assunto que arrepia, assim, né? Muito legal, parabéns pela aula aí, valeu. Bom, que bom que arrepiou, porque a ideia é essa. E assim, a ausência de matemática é porque eu sou ruim em matemática mesmo, então... não é nem isso a questão, não. Eu acho que até por isso, assim, puxa um pouco da intuição e da argumentação e consegue deixar o tema mais palpável, talvez, né? Isso é até uma crítica minha à graduação, assim, acho que às vezes se foca demais num aspecto e não tenta deixar aquilo intuitivo também, né? Sim. Bem legal. Então, assim, só um comentário sobre isso que eu tô falando, enfim, tipo, matemática, né? Claro que isso tudo aqui tem uma matemática por detrás que pode ser muito cabeluda às vezes, né? Quem trabalha aí com teoria de informação quântica, clássica, sabe disso. Mas quando eu digo, tipo, enfim, eu nunca fui um ás da matemática, né? Então, acho que, como história pessoal até também, mostrar que você pode falar sobre física fundamental sem precisar resolver um problema matemático absurdo, sem tentar ganhar uma medalha Fields, né? Muitas vezes, na minha graduação, eu também tinha um pouco isso, né? Parecia que os problemas interessantes eram aqueles que eram muito difíceis. E assim, eu sinceramente acho que nada podia estar mais longe da verdade, né? A gente tem problemas extremamente difíceis em que a matemática não é tão difícil assim. Por exemplo, o Teorema de Bell. O meu filho está na sexta série, acho que se eu tentar explicar para ele como é que a gente deriva o Teorema de Bell, aquele limite de 2, acho que ele vai entender. Mas é um dos teoremas mais profundos da física quântica. Então, assim, não se deixem... enganar pela aparente simplicidade do problema. E nem pela aparente dificuldade. Um problema ser muito difícil não significa que ele é necessariamente interessante. Tudo bom, Gustavo? Sim, valeu. Eu acho que sim. Eu vou passar para Rodolfo, por favor, serão 3 minutos. Opa. Bom dia, professor. Opa, Rodolfo. Muito obrigado aí. Eu tenho duas perguntas, mas acho que a segunda pode ser
para amanhã, porque vai um pouco nessa ideia que o Gustavo acabou de falar, que seria mais ou menos como que inserir esse tipo de informação na graduação, né? Porque apesar de ser, digamos assim, a base para uma área de pesquisa, mas eu acho que deve ser algo que deveria ser discutido, tá? Talvez não com tanta profundidade, mas pelo menos algo ser mais comentado na graduação, assim. Bom, eu acho que o problema maior é uma questão geracional. Os meus professores, com poucas exceções, não sabiam de nada disso e continuam não sabendo. Então, assim, eu fiz a minha graduação lá na UFMG, eu terminei em 2004. No último ano, eu tive a sorte de ter um professor, que era o Carlos Monken, que trabalha com essas coisas, tipo ótica quântica e tal, que ele deu um curso de quântica 3, em que ele apresentou vários desses temas, né? Mas era uma espécie de seminário. Cada aluno tinha que escolher um tema e apresentar. E o tema que caiu lá no meu colo foi a teoria quântica lá do Bohm, né? Então, assim, pela primeira vez eu vi que na verdade, a interpretação de Copenhague não era, vamos dizer assim, necessária, né? Que era uma escolha. E, assim, que os cursos de física até hoje não deixem isso claro é uma falha extremamente grave. Mas, assim, acho que vem do fato de que a geração anterior à minha, ela não foi exposta a esses problemas, né? Eles estavam naquela vertente que o Mermin chama de cale a boca e calcule, né? Então, assim, os meus professores acho que vêm dessa, vamos dizer, dessa geração, e isso está mudando na geração atual, e acho que muito em função da informação quântica, que está mostrando, né, que conceitos que as pessoas consideravam ridículos, ou, assim, eu já dei palestra de, tipo, um professor lá de cabeça branca, tipo, ah, mas isso não é física e tal, não sei o quê. Não, isso não é física, isso é muito mais do que física. Então, assim, ciência da computação é estatística, é filosofia. Então, acho que é uma mudança de percepção mesmo, né? Que eu acho que vai acontecer agora com a geração mais nova, né? Aqui no Brasil, a gente tem uma geração nova que vem da informação quântica, que vem com toda essa bagagem, né? Então, assim, qualquer pessoa que for dar um curso de quântica hoje em dia tem que incluir esses tópicos ali, né? Não adianta você saber usar lá os coeficientes de Clebsch-Gordan, de, sei lá, fazer uma expansão em terceira ordem de um problema super difícil, perturbativo, e não entender o que é emaranhamento, e não entender o que a desigualdade de Bell implica para as interpretações da mecânica quântica. Então, assim, acho que é um problema grave, mas que a geração nova está aí para mudar. Acho que não dá tempo de fazer a outra pergunta, né? Não, menino, já sendo a sala vai cair, tá? Fica pendente a pergunta de Diogo, se puder ser amanhã. De aqui, Luiz já me está questionando. Ah, tudo bem, qualquer coisa. Acho que eu pergunto amanhã, então. Diogo, sua pergunta pode ficar para amanhã, pode ser? Pode ser, claro. Tranquilo. Então... Bom, então tá, gente. Até amanhã, então. Valeu. Até amanhã. Obrigada.